Thank you.
Thank you.
cáncara, casa de la puta dentro. Ei, cara, dá as costas pro jogo não! Não dá as costas pro jogo não, porra! Tá em cima! Tá em cima e tu não dá nada, rapaz! Tá em cima da bola, rapaz! Ô, João Pedro! Entra no jogo, João Pedro! Vem, Felipe! Vem aberto, Felipe! Vem aberto, Felipe! Vem aberto, Felipe! Vem um, vem um! Diminui! Vai, Carlos! Vai, Carlos! O que você fez, Felipe? O que você fez? Vai da área! Leva, Felipe! Leva, Felipe! Leva aí, Felipe!